E galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Cara, tá faltando algumas horas aqui apenas, tá? Deixa eu clicar aqui para a temporada acabar, 3 horas. E eu estou com algumas caixas aqui do infinito, galera. A gente vai abrir essas caixas aqui, beleza? Nessa conta principal aqui, eu não tô precisando tanto desses itens aqui, tá? Seria mais interessante lá na conta secundária. Mas vamos ver aqui se a gente consegue pegar mais uma caixa. Cadê? Vamos colocar essa massa de serra. E aí, galera, vamos conversar aí um pouco sobre essa temporada. Tá chegando, chegou no final, né? Provavelmente na hora que eu publicar esse vídeo aí, esse vídeo aqui vai estar faltando vai estar faltando menos aí ainda, né, galera? E na live de hoje aí, provavelmente ela já terá sumido, beleza? O que é que você achou aí da temporada? Achou ela boa? Achou que, sei lá, fraquinha? Comenta aí, quero saber, beleza? Deixa nos comentários pra gente poder estar dialogando sobre isso, beleza? Eu, assim, galera, o que que eu posso dizer? Essa temporada aqui, pra quem já, digamos, ser mais avançada assim no jogo, né? Ela acaba não se tornando tanto interessante, né? Agora, pra quem já tá iniciante no jogo, primeiro que teve alguns eventos aí também, né, galera? Deixa eu vir pra cá. Teve alguns eventos aí que ficou até meio complicado para iniciante fazer, né? Que nem o do Bunker Bravo e tudo mais. Porém, a gente deu aquela dica lá do Bunker Bravo, né? O Antônio aí, grande salve, tamo junto. Bilhete vermelho, beleza. Aqui esse local também é bom. Aqui a gente consegue farmar bastante pontos, né? Se vier o urso também junto aqui, cara, é perfeito. Eu vou liberar provavelmente aqui, eu acho que na live de hoje. Das 21, tá? Tá, galera? A gente faz lives aí todas as noites, às 21 horas, beleza? Então, se é novo no canal, já se inscreva, seja muito bem-vindo. Marque também as notificações para você não perder nenhuma novidade. Sempre confere, galera. Às vezes o próprio YouTube aí, a galera fala que não recebe a notificação, né? Então, verifica aí, sempre às 9 horas se tá tendo live no canal, que é sem erro, beleza? Fica mais fácil assim pro YouTube tá recomendando aí a live para você. Beleza? Comenta também onde você tava pegando pontos, né, galera? Você já liberou essa área aqui de titânio aqui? Pra quem não sabe, essa área de titânio, você vai precisar do barco, né? Você vai precisar ir do barco. Deixa eu colocar essa shotgun aqui. E vou fazendo. Vou limpar ele no facão mesmo, tá? Vou chamar ele pra cá. Opa! E aqui a gente consegue, ó, 150 pontos com esse espreitador. E se vier o urso também, você consegue aí, tá? Pegando mais 150 pontos, tá? Se você limpar todo o local, nossa, é pontuação aí. Só que os outros zumbis ali não são tão interessantes, né? O melhor é resetar o mapa e fazer eliminação só desses zumbis aqui, tá? Deixa eu colocar aqui uma minigun agora pra gente brincar um pouco com ela, né? Ó. Beleza? Sucesso, tá, galera? Deixa eu ver uma coisa aqui. Então, perfeito! Olha aí, já conseguimos mais uma caixa do infinito pra gente poder estar abrindo aí, beleza? Deixa eu ver se tem o urso ali agora. O urso ele vai ajudar bastante, né? Com mais uma pontuação ali, mas tá bom. Pelo menos a gente pegou mais uma caixa aqui para a gente fazer essa grande abertura de caixas do infinito. E olha lá, galera, o urso está ali também. Então vamos lá, deixa eu colocar, fazer a eliminação desse aqui pra ele não me atrapalhar muito, né? Beleza? Pronto, finalization. Eu vou colocar até esse kit aqui, tá, galera? Porque esse urso aqui é pancadation, tá? Ele tira muita vida nossa aqui. Não dá pra gente acertar ele com o motor, tá? Até dá, mas ele vai te paralisar. Vamos ver se a minha mini use é que ela tem um poder aqui contra esse urso. Maluco. O urso é insano, tá, galera? O poder dele, ó. Se eu soubesse, eu tinha até trocado de arma aqui. Eita, pega, cachoeira, meu. Você vai arrebentar. Morre, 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 morre. Nossa, viu? Foi lá embaixo, cara. A vida ali. Olha, eu usei 5 ali brincando, tá? Olha isso, como é que vai descendo a vida. Cê é louco, mano. Ele não pode ficar bobeando com isso, não, tá? Certo? Então, beleza. Conseguimos aí. Pra quem tem a dúvida de como consegue osso também, entre outros itens aí. Vamos sair do mapa e vamos fazer esta abertura aqui, né? Dessas caixas do infinito. Bora. Certo, agora no mapa aqui, beleza, galera? Nossa, tô sem combustível. Vou deixar o personagem andando aqui pro porto, que eu vou lá na base pegar energia, tá? Vamos abrir essas caixas aqui agora. Pacote fronteira final. Simbora. Vamos lá. Eita, VSS. Tá, nem. Mano, essa caixa de sorte, pra falar a verdade, galera, eu não gosto. A Kefir tem que tirar isso aqui dessa caixa. Ó, não vem nenhum item aqui, cara. Que mancada, vamos ver. Vai vir um.
Olha lá, não vem, mano. Terceiro, três caixas, certo? Vamos lá, quarta caixa. Ah, veio o aço ali, né? Quatro, ó. Uma caixa veio o item, tá? De 30, 32, né? Uma caixa veio o item raro ali, ó. Uma só, hein? Vamos lá, vamos ver. Se vai vir mais algum. Ó, duas caixas aí, já veio 10 polímeros, tá? Beleza. Duas caixas aí premiada. Agora vamos ver aqui. Roupa de guile. Nossa, tô cheio de roupa de guile já, tá? São três caixas aí, né, galera? Vamos lá. Opa. É, só três caixas até agora. Vamos continuar abrindo isso daqui. Vai vir mais, né, galera? Espero que sim, né? É, esse negócio, mano, é muito tenso, tá? Olha lá, ó. Não vem, cara. Não vem, não vem, não vem. Vem um ou outro. Peça original. Ó! Oh! Ah, finalmente, peça original, cara. Mas vou te contar, hein? Essa abertura dessas caixas aqui, você deu sorte nessas aberturas de caixas aí, galera? Conseguiu bastante itens? Ou não? Você se decepcionou aí quando você fez a abertura dessas caixas aí, hein? Sendo que, ó, pode ver, polímero ali já ganhou já duas vezes. Peças originais também já ganhou duas vezes, tá? Então tem 20 peças originais aí. Se eu tivesse ganhado tudo isso na minha conta secundária, seria interessante, né, galera? Olha isso. Beleza. Mais 10 barras aí de aço. Muito, sempre muito bem-vindo, né? Nenhuma premiação embaixo. Beleza, vamos ver. Olá, olá. Opa, só que não, só que não. É, tá tirando que esses itens aqui também, aqui de baixo, galera, eles não são tão raros, né? Antigamente a gente pegava os itens raros. Essa temporada 19 aqui veio pra, tipo, reduzir aí a quantidade de itens aí que a gente ganha. Parece, né? Ó, barra de aço. Vamos ver se tem mais alguma coisa aí. Opa. Tá bem difícil a coisa, hein, galera? Mano, tá um calorzão, o solzão tá aqui. Eu nem sei se tá atrapalhando a imagem do vídeo aí, beleza? Mas não tinha como não, mano. Tem que deixar a casa toda aberta, né? É, o negócio tá bem calor aqui, tá, galera? Olha aí, beleza? Eu já até perdi quantas caixas veio o prêmio, tá, galera? Tava contando aí, já tô na quarta já, ó. E nada, né? Vamos lá, beleza? Mais peças originais. Sempre muito bem-vinda, tá? Aço aí. Opa! Agora sim, veio duas aí. Eita! Agora a coisa ficou boa, hein? Sucesso demais! Opa! Última caixa. Vamos ver se vai vir todos os prêmios na última, né? Pra fechar com chave de ouro. Vai lá, todos os prêmios. Ah, só que nenhum. Beleza, então acabaram as caixas do infinito. Olha aqui as Scar, peças originais, barras de aço, roupa de guile, PSS, polímero. Vale lembrar que essa aqui é da minha conta principal, tá, galera? Então minha conta principal ela já tem quase 4 anos. É quase 4 anos aí de jornada, né? Então eu tenho bastante itens aí nas mensagens por conta disso também, beleza? Galera, então o vídeo aí pra encerrar a temporada. Não esqueça aí, galera, do seu likezão e comentar aí se você gostou, não gostou, que você gostaria que tivesse vindo, né? O que você gostaria que venha aí para a próxima temporada. Vamos lembrar também que tem até umas coisas ali na garagem, poderia fazer um vídeo sobre isso, né? Mas vamos ver como é que vai ficar aí as próximas atualizações, beleza? Então tamo junto aí, se inscreve, marca as notificações para a gente chegar a 100 mil inscritos aí até o final do ano. Um grande abraço e fui!